Muito, muito interessante a proposta aqui do Léo. Ele vai começar a fazer uma copy no nicho de emagrecimento. Ele falou o seguinte: diferencial do produto é que a especialista ensina a pessoa a emagrecer a parte mais importante do corpo, o cérebro. Muito bom. Ele tinha me passado algumas headlines, eu pedi para ele dar uma melhorada, ele melhorou, e é isso que a gente vai analisar aqui hoje. Fala, querido, tudo bem? Aqui é André Gibran para mais uma aula de copywriting. Copywriting no estilo Gibran aqui, tá bom? Usando as 6 necessidades humanas que, se você não conhece, vai dar uma olhada no card aí em cima, logo de início, já vai lá, já entende as necessidades. Depois você volta nesse vídeo aqui, porque isso é essencial para o meu método de análise. E antes de mais nada, se você ainda não está no canal do Telegram chamado Método Gibran de Copywriting, que é o meu método de copywriting, clica aqui na descrição, que é o primeiro link que tem aí, é para você entrar nesse canal para receber material extra, dicas exclusivas minhas, que eu só mando para a galera lá, áudios, de vez em quando eu tenho umas sacadas malucas aqui, eu mando direto só para a galera do canal do Telegram. Então, entra lá, é de graça, só precisa ter o aplicativo Telegram instalado no seu celular, que na verdade acaba sendo... O que é o Telegram, né? É um WhatsApp melhorado. Na minha opinião, é um WhatsApp melhorado. Acho show de bola. Entra lá no canal. Vamos analisar então o que o Léo mandou aqui. Vem comigo. Estou aqui num programa chamado Lucid Chart. Lucid Chart, é isso mesmo. Vamos usar outro programa que chama Miro, mas esse Lucid aqui me chamou minha atenção. Me chamou minha atenção, é feio, né? Chamou minha atenção, tô achando bem interessante. Vem cá, ó. Olha o que o Léo falou. Vou começar a desenvolver copy nessa semana para um produto de emagrecimento. O diferencial do produto é que a especialista ensina a pessoa a emagrecer a parte mais importante do corpo, o cérebro. A gente sabe, né? Tem aquela questão de pense magro. Basicamente é isso. Sem aniquilar o pensamento de comida, a pessoa nunca vai conseguir chegar ao emagrecimento definitivo. Aí o Léo falou assim para mim no inbox lá do Instagram. Já falei, você pode mandar, tá? Arroba André Gibran lá no Instagram, se você quiser que eu analise alguma coisa. Muitos pedidos. Então, aos pouquinhos eu vou analisando, combinado? Então o Léo me mandou lá 3 headlines. Vamos dar uma olhada nas headlines que ele mandou aqui, ó. Headline 1. Cérebro informa, ensine a sua mente a como saciar os 2 principais hormônios responsáveis pelo ganho de peso. Headline 2. Elimine a fome do seu cérebro e emagreça de maneira definitiva. Headline 3. Em 60 dias, mulher aprende a controlar hormônios cerebrais responsáveis pelo ganho de peso e emagrece 15 quilos. O que eu vou fazer aqui? Eu vou dar o meu pitaco. Vou dar uma analisada em tudo que é esses headlines aqui, esses títulos, né? Tudo que eles podem causar na pessoa que está lendo, as necessidades que eles suscitam das 6 necessidades humanas. E eu vou, talvez, dar um pitaco, dizer qual que eu achei que é a melhor aqui das 3. E você, nos comentários também, no final dessa análise, diz para mim qual das 3 você gostou mais, tá bom? Coloca aí para mim também, tá? Vem comigo, vamos lá. Headline 1, cérebro informa. Ensine a sua mente a como saciar os 2 principais hormônios responsáveis pelo ganho de peso. Deixa eu só dar uma arrumada nela aqui, já quero arrumar um negócio aqui, quer ver? Vamos lá. Ensine, deixa eu aumentar a letra aqui, né, gente? Cérebro informa. 2 pontos. Ensine, aqui ó, como a headline já está um pouco grande, eu tentaria reduzir um pouco de palavras ali, tá? Ensine sua mente, eu tiraria aquele A, ensine sua mente. Em vez de a como, só a saciar. Ensine sua mente a saciar os 2 principais hormônios. Achei interessante a ideia, que ele fala de hormônios. Os 2 principais hormônios responsáveis pelo ganho de peso. Beleza, então vamos lá, vamos analisar isso aqui. Que a primeira coisa que eu fiz então nessa headline foi enxugar um pouquinho, né? Cérebro informa, ensine sua mente a saciar os 2 principais hormônios responsáveis pelo ganho de peso. Vamos analisar por aqui, tá? É a mesma coisa, só eliminei algumas palavras para ficar mais curta. Vou deixar aqui isso aqui amarelinho, então vem comigo, vamos lá. E, ó, cérebro informa, quando eu falo cérebro informa, o que você sente aí? Cérebro informa. Cérebro informa, né? Depende, né? Se você for uma pessoa que pesquisa muito sobre o nicho de emagrecimento, talvez não te cause tanta diversidade, mas para mim, eu achei interessante. Para mim, causa certa diversidade. É diferente, né? Como assim? Cérebro informa? Tá? Me dá pelo menos curiosidade, continuando. Cérebro informa. Ensine sua mente a saciar os 2 principais hormônios responsáveis pelo ganho de peso. Isso eu achei muito legal. Saciar os 2 principais hormônios.
Eu achei bem interessante isso aqui. Isso aqui também é diversidade, tá? Saciar hormônio, isso aqui é uma coisa diferente, né, não? Saciar hormônio. Então, no mínimo que essa headline faz comigo, ela me força a ler. Mas um pouquinho, pelo menos, eu quero saber que negócio é esse aí. Uma coisa que eu tenho pra dizer pra vocês é nunca fiquem insatisfeitos com algo que parece legal. Porque assim, eu gostei. De verdade, Léo, eu gostei, achei bem interessante isso aqui, mas eu não ficaria satisfeito. A gente só deve ficar satisfeito depois que a gente colocou pelo menos umas 20 opções para aquela opção que a gente considerou muito legal, né? Eu achei essa aqui muito legal. Cérebro Informa, ensine sua mente a saciar os dois principais hormônios responsáveis pelo ganho de peso. Tudo causa diversidade, dá vontade de ler um pouquinho mais, né? Mas resista a essa impressão inicial e faça brainstorm. Muito importante você fazer brainstorm em copywriting. Você tem que fazer brainstorm. O que é brainstorm? Tempestade de ideias. Você tem que ter mais ideias a partir daqui. E é isso que eu vou fazer contigo agora, tá? Cérebro em forma, tá? Beleza, vamos ter mais ideia aqui. Então vem comigo, ó. Eu colocaria aqui, por exemplo, cérebro magro de vez. Ensine sua mente, aí repetiria, né? Ensine sua mente a saciar os dois principais hormônios responsáveis pelo ganho de peso. Quando eu trago aqui, eu acredito, eu gostei disso aqui também, tá? Quando eu trago o cérebro magro de vez, a impressão que me dá é, além da diversidade, também me causa mais segurança, né? Porque é magro, mas não é... É magro de vez. Cérebro magro de vez. A pessoa já vai associar o cérebro magro com o emagrecimento do corpo. Então, acho interessante isso. Cérebro magro de vez. Ensine sua mente a saciar os dois principais... Legal. Gostei aqui um pouco mais já do que a opção inicial. É muito comum, quando eu estou escrevendo copy, eu fazer isso. Eu achei uma ideia que eu acho interessante. Aí eu já penso o seguinte. Dá para começar por ali. Agora vamos destrinchando ela. Outra possibilidade, vamos mexer aqui, ó. Nem precisa escrever tudo de novo, ó. Gordo, nunca mais. Gordo, nunca mais. Ensine sua mente a saciar os dois principais hormônios responsáveis pelo ganho de peso. Outra aqui, achei interessante essa também, ó. O fim, não fiquei digitando e falando para a câmera aqui, porque você não tem que ficar vendo eu digitar. O fim do efeito sanfona. Técnica de controle hormonal realizada em casa afasta os pensamentos de fome. Você está percebendo que é a mesma coisa? Por que ele falou aqui, ó, saciar os dois principais hormônios? Ou seja, você vai dar um jeito de saciar, dar um jeito de controlar ali. Então, técnica de controle hormonal, sim ou não? Dá até um ar mais de alguma coisa científica, né? E quando a gente fala de coisa científica, causa segurança. Técnica de controle hormonal. Eu já nunca ouvi falar desse negócio. Se nunca ouvi falar, se deu curiosidade, também gera diversidade. O fim do efeito sanfona. O efeito sanfona é conhecido por pessoas que querem emagrecer. Geralmente a pessoa que quer emagrecer, ela já fez algum grande esforço, ela já conseguiu emagrecer alguma vez, de repente até emagreceu muito, mas voltou. Por quê? A gente sabe que o cérebro tá gordo, então tem que emagrecer o cérebro. Legal essa cópia aqui. O fim do efeito sanfona. O efeito sanfona é aquele que a pessoa engorda, emagrece, vai ficando com pele sobrando, é difícil, né? Então, ó, o fim do efeito sanfona, interessante, já me causa também diversidade. Técnica de controle hormonal realizada em casa, olha isso, ó, realizada em casa. Se é realizada em casa, eu podia colocar simplesmente assim, ó, técnica de controle hormonal, técnica simples de controle hormonal afasta os pensamentos de fome. O técnica simples, se eu falasse isso, ia me trazer segurança, é confortável, você fazer algo simples é confortável. Então, em vez de colocar técnica simples, eu coloco realizada em casa. Claro, isso tem que ser verdade. Eu não conheço a persona, eu não conheço a técnica que o Léo vai colocar na copy, né? Ele conhece, é expert, ele conhece a persona, ele conhece tudo. Mas eu estou dando sugestões com base no que eu acho que possa ser a persona dele. Então, olha só, técnica de controle hormonal realizada em casa causa segurança, porque é confortável, eu estou na minha casa mesmo, não vou ter que ir para um laboratório, não é difícil, está ao meu alcance, então... Me dá segurança, me dá certeza. Afasta os pensamentos de fome. E aí, ó, a pessoa fica pensando, pô, não vou mais ter pensamento de fome? No mínimo é interessante. E no mínimo eu quero ler mais um pouquinho. Então perceba que a gente, quando explora mais opções, você sai de simplesmente diversidade para ganhar diversidade, segurança. Tem outras necessidades escondidas aqui, né? Se não tem mais efeito sanfona, você consegue se sentir mais...
significante, né? Mais importante. Pô, vou conseguir dominar isso finalmente. Significância também traz para você a ideia de progresso. Finalmente você vai conseguir chegar onde você queria. Então você sai de coisas mais simples aqui, né? Claro que aqui, ó, quando você fala ensine sua mente a saciar, ensinar sua mente, também você está progredindo em algo. Então aqui também traz progresso. Mas se você vai, se você pega uma headline que você teve ideia, ou uma big idea, né, uma ideia, se você teve aquela ideia e você faz várias outras a partir dela, mudando algumas coisas, inclusive, permita-se fazer coisas absurdas, tá? Não tem problema não. É brainstorm. Tudo, o papel vai aceitando tudo, você vai colocando e no final você vai gostar de uma mais do que as outras. Eu gostei muito dessa aqui, o fim do efeito sanfona. E eu posso combinar ainda, ó. Gordo nunca mais, técnica de controle hormonal, realizada em casa, faço pensamentos de fome. Cérebro mago de vez, técnica de controle hormonal. Então eu posso pegar aqui uma parte, juntar com outra parte e aqui eu me colocando no papel da minha persona, isso é muito importante, eu tento imaginar o que causa mais impacto. Perceba, headline não tem a ver tão somente com a satisfação de necessidades, mas muito, muito com impacto emocional. Primeira coisa que você deve buscar é uma pancada, um impacto, né? Então, sempre que você puder, se fosse minha essa copy, eu ia ficar fazendo brainstorm aqui, ia pegar mais uns 15, 20 títulos aqui, de verdade. Até me sentir, de fato, pá, tomando uma porrada, um impacto. Tá bom, Léo? Então fica a dica aí, já começamos a melhorar aqui, mas achei boa a sua ideia, já achei boa, achei interessante, tá? Beleza, vamos para a próxima. Aqui, ó. Elimine a fome do seu cérebro e emagreça de maneira definitiva. Quando ele fala elimine a fome do seu cérebro, causa aí uns sentimentos e causa uma satisfação, de repente, de necessidade também de diversidade, porque é diferente. Como assim elimine a fome do cérebro? Se bem que eu tenho lá minhas dúvidas em relação a essa diversidade, sabe? Se a persona do Léo aqui, ou dessa expert aqui, para quem ele está escrevendo, já está acostumada a ouvir falar pense magro, esse elimine a fome do seu cérebro passa batido por ela. Então tem que tomar cuidado com isso, Léo. Se ela está muito acostumada já, essa persona, a ouvir isso, entendeu? Elimine a fome do cérebro, pense magro, aí isso aqui pode passar um pouco batido. Emagreça de maneira definitiva. Esse linguajar também às vezes dá a impressão de ser uma coisa já muito batida. Emagreça de maneira definitiva. Emagreça definitivamente. Para isso, Léo, você precisa, de fato, dar uma olhada na concorrência. Eu já vi muitos desses termos aqui. Eu não estou procurando produto de emagrecer ainda, mas eu já vi por aí muitas propagandas exatamente com esse texto. O problema de você ter coisa muito parecida com o texto que você vai colocar na tua copy é que passa batido, não causa nenhum tipo de impacto. Então, o ideal é tentar transformar isso aqui em algo mais impactante, tá? Vamos lá, elimine a fome do seu cérebro. Se a pessoa está procurando por emagrecimento primeira vez na vida, pode causar alguma diversidade, né? Emagreça de maneira definitiva. A ideia que é falar de maneira definitiva é para causar segurança. A pessoa não vai ficar voltando a engordar e tal. Então, diversidade e segurança. Eu tomei a liberdade aqui de criar uma sub-headline aqui, um subtítulo, né? Ó, isso aqui é para chamar mais atenção. Se você aprender isso, nunca mais vai engordar outra vez. E aí deixo três pontinhos, dizendo que o assunto vai continuar, para que a pessoa tenha vontade de continuar a leitura. Mas é aquilo que eu falei. Aqui, novamente, eu faria aquele exercício lá de fazer outras headlines com base nessa. Ó, vou pegar essa mesma ideia e vou colocar um negócio diferente, ó. Seu cérebro quer que você coma. Ó, isso aqui é interessante, já começa, né, a causar um impacto um pouco maior. Seu cérebro quer que você coma? Pesquisa recente mostra como fazê-lo parar de ter fome. E aí eu colocaria essa sub-headline aqui também, ó. Seu cérebro quer que você coma? Pesquisa recente mostra como fazê-lo parar de ter fome. Isso é interessante, isso causa uma baita diversidade, né? Quando fala que seu cérebro quer que você coma, aqui a pessoa sente que eu que estou escrevendo entendo o que ela passa, porque de fato é isso. É, meu cérebro vive querendo comer, eu sei que eu não quero, mas meu cérebro dá vontade de comer. Então gera segurança na pessoa de que ela está lendo alguma coisa de alguém que entende dela, né? Ela sente conexão com quem está escrevendo isso. Aí quando você pega pesquisa recente, isso causa mais segurança e também causa diversidade. Porque se é recente, eu não conheço, enfim, que pesquisa é essa, eu quero saber. E agora vamos para a headline 3. Em 60 dias, mulher aprende a controlar hormônios cerebrais.
responsáveis pelo ganho de peso emagrece 15 quilos. Vamos começar a fazer uma análise básica aqui. Em 60 dias, mulher aprende a controlar, ó, controlar hormônios cerebrais, é aquela questão de diversidade, você já viu, responsáveis pelo ganho de peso, né? Então, que hormônios são esses? Interessante. Emagrece 15 quilos. O problema aqui é o seguinte, aqui rola uma conexão, ó, dá uma olhada. Deixa eu pegar uma vermelha, pronto. Aqui é o seguinte, emagrece 15 quilos, tá, beleza, eu quero emagrecer 15 quilos, mas não em 60 dias. Para mim, essa conexão aqui estraga um pouco essa headline. Em 60 dias, emagrecer 15 quilos. 60 dias é muito tempo, percebe? 60 dias é muito tempo. É uma headline aqui noticiosa. Eu acho interessante, né? Como se fosse uma notícia. Mulher aprende a controlar os hormônios cerebrais responsáveis pelo ganho de peso e emagrece 15 quilos. Tá meio longa também, e os 60 dias eu não achei interessante. Quando a gente coloca tempo, é legal para dar uma ideia de que dá para ser rápido, então mexe com a segurança, com o conforto. Pô, legal, né? Em 12 dias, em 15 dias. É que 60, de verdade, Léo, eu achei que ficou muito. Vamos reescrever aqui. Levar aqui mais para cima. Vamos fazer assim, ó. Mulher aprende a controlar hormônios. Ó, eu faria assim, ó. Simplesmente uma notícia, né? Deixa eu tirar aqui esse headline 3. Mulher aprende a controlar hormônios cerebrais. Perceba o seguinte. Esse trecho, ó. Mulher aprende a controlar os hormônios cerebrais. Esse responsáveis pelo ganho de peso. Não precisa. Não precisa, tá? Tem um mandamento em copy que é o seguinte também. Se você não precisa de muita palavra para falar o que você quer falar e para impactar a pessoa, reduz. Por quê? Tem outro princípio que diz que a copy tem que ser fácil, tem que ser agradável, a leitura tem que ser gostosa. Então aqui ficou mais simples, ó. Mulher aprende a controlar hormônios cerebrais e emagrece 15 quilos. Então aqui ficou mais enxuta. Já está perfeita? Não. Quantas headlines, André Gibran, você criaria para que ela ficasse perfeita do jeito que você quer? Ah, mais umas 15, 20. Então vocês já entenderam aqui como é que funciona a cabeça do copywriter. O copywriter não aceita a primeira versão. Ele vai indo até que ele vai refinando, saca? Quem é que falava isso, gente? Agora não vou lembrar, mas tinha um cara, não sei se era Da Vinci, porque Da Vinci também esculpia, né? Mas tinha um escultor, um cara que fazia estátuas, e uma vez perguntaram pra ele, mas como é que você consegue imaginar já ela certinha e tal? E ele fala, na verdade eu vou tirando coisas até que a imagem perfeita aparece. Né? Não é um acrescentar, é um retirar. Copy muitas vezes é retirar também. Você tem uma ideia grandona com um monte de coisa, vai esculpindo, vai lapidando, né? Vai retirando. Quando você vê, fica uma coisa boa. Resumo da história então. Léo, eu gostei das suas headlines, tá? Eu gostei, achei interessantes. Mas não se limite a elas. Vou te passar esse exercício então. O que você vai fazer? Pega as headlines que você fez, já aproveita as minhas ideias e desenvolve várias outras. Aí quando você for desenvolvendo, você vai se fazer essas perguntas. Que necessidade que eu estou satisfazendo aqui? E principalmente, estou causando impacto emocional e vontade na pessoa de continuar a leitura? Headline é só uma parte, a gente sabe. Você vai precisar desenvolver o lead, que são os primeiros parágrafos da sua copy. Esse lead tem que fazer a mesma coisa, tem que dar vontade da pessoa continuar lendo, aquela diversidade principalmente, né? Aquela curiosidade, tem que fazer ela sentir segura também, que você não está escrevendo ali nada que seja enganação, então você ter prova do que você fala é muito importante. Prova social também, pessoas que dizem que isso já funcionou. Se de fato, eu falei de pesquisa ali, né? Só se existir a pesquisa. Se não existir pesquisa, não pode citar isso, claro. Mas parabéns por ter mandado as headlines, muito bom. Continue, desenvolva mais. E você que quer que eu analise a sua cópia ou alguma coisa que você venda para ver se dá para melhorar, vai lá no @AndréGibran no Instagram e manda uma mensagem por direct para mim. Não é de uma hora para outra que eu analiso. O Léo me mandou isso, acho que já faz uma semana e meia pelo menos. Mas eu consigo analisar a sua também. E se você ainda não participa do Método Gibran de Copywriting, na verdade, por enquanto, é um canal no Telegram. Vai ter um curso chamado Método Gibran de Copywriting, que você vai aprender essa habilidade que eu mostro para você aqui na tela, vai escrever copies muito melhores, vai aprender uma nova profissão, que é a profissão de copywriter, do meu jeito, que é uma coisa que ninguém mais ensina, mas por enquanto tem um canal do Telegram, onde você recebe material extra, onde eu mando áudios que eu não mando em nenhum outro lugar. Para entrar lá, o link está aqui na descrição. Entra lá. É gratuito.
gratuito. Tô esperando você. No final tem mais vídeos para você assistir. Um grande abraço. Tchau, tchau.